Olá, como vai? Tudo bem com vocês? Eu sou o professor Dr. George Kemi Abdala e estou aqui para fazer um convite a vocês. No dia 6 de março, às 20 horas, estaremos realizando a terceira formação continuada Cefis, com um tema escolhido pela comunidade, que foi sobre a odontologia, na última enquete que realizamos aqui pelo canal. E o tema que nós iremos abordar dentro da odontologia será o de bruxismo infantil. E nós teremos a participação conosco nesta formação continuada com a professora doutora Paula Regina Ávila, que é doutora em odontopediatria pela USP de Ribeirão Preto, além de ser proprietária e gestora da clínica Neo Odontologia em Uberaba. Então, não perca essa oportunidade. As inscrições estão sendo feitas a partir do dia 27 pelo link que está na descrição desse vídeo e vocês poderão estar participando conosco, inclusive com certificados. A inscrição, lembro, é gratuita para todos vocês. Nosso objetivo é levar informação de qualidade para os nossos colaboradores, para acadêmicos da área de saúde e profissionais da área de saúde que estejam interessados em estar sempre se aperfeiçoando. Forte abraço e até a próxima.